Fala galera, beleza? Gustavinho aqui, trazendo mais um vídeo do canal. E dessa vez aqui eu vou trazer um tutorial de como fazer uma fogueira de acampamento, galera. Eu não ia fazer tutorial, mas eu vou fazer. Mas agora eu vou fazer porque até que é divertido. Então, aqui tá a fogueira, não sei o que tal, coisa. Então bora lá pro vídeo que eu vou ensinar, pro outro vídeo que eu vou ensinar vocês como fazer isso daqui, ok, galera? Já volto. Ok, galera, voltei. Aqui, ó, você primeiro vai começar botando aqui. E depois você vai botando assim, ó, bem em cima mesmo. Tem que ser no split, na setinha. Você vai botando o barco aqui. Aí depois de novo. Calma aí, fiz errado. Porque daqui às vezes é difícil, pra quem não sabe. Ó, assim, assim. Aí vai girando, girando, girando. Até chegar uma hora certa que você vai querer parar. Parei. Você vem com a pazinha. Você vai botar a pá assim, ó. Até assim, circulando. Circulando. Você faz assim. Aqui. Pra dar um espaço. Aqui dentro também. Aqui também. Aqui, se você quiser também, você pode dar um espaço. E aqui também. Certo, galera? Aí daqui você vai botando assim, ó. Aqui, aqui. Aqui, aqui, aqui. Aí depois. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui. Aqui, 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 aqui. Pronto. Não tá exatamente igual. Sabe por quê, galera? Eu ainda não botei essa parte aqui, ó. Essa parte. Você desce, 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 desce. Até onde você bem entender, né? Porque daí é com vocês. Galera, eu só tô mostrando aqui. Não precisa fazer igual, você pode recriar. Se não gosta, você pode fazer com outras madeiras. Você pode fazer com qualquer barco, mano. Eu achei bem legal isso daqui e resolvi trazer como primeiro tutorial. Você vem. Você vem. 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 Aqui você bota assim. É desse jeitinho aqui. Esse jeito aqui eu não vou botar, mas eu vou botar assim, ó. Aqui, aqui e aqui. Daí que você faz assim. Você pega esse negócio. Pega esse glowstone, que em português é pedra de iluminação. Ou pedra da luz, eu não sei. E depois... Ah, tem esse daqui, ó. Isso, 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 isso. Galera, se você estiver escutando um barulho aí, foi mal porque tem vizinhos. Eu tenho vizinhos como todo mundo, né? Então, galera, aqui, ó. Olha como ficou a nossa telinda. Você também pode fazer isso daqui, ó. Daqui se você quiser. Se você não quiser, você não bota. Então, galera, olha como é que ficou. Ficou linda. Se vocês acharam linda aí. Então, o vídeo vai ficar por aqui. Dê seu like se tiver gostado. Favorito. Compartilhe para os seus amigos para o negócio. E se inscreva se você não for inscrito, óbvio. Então, valeu, falou, tchau, fui!